Ando muito aborrecido. Mas muito aborrecido. Toda hora o telefone toca. É só cobrança, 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 cobrança. Não aparece ninguém para perguntar se eu preciso de dinheiro. Só para cobrar. Cobrar, cobrar. Tô de saco cheio, cara. De saco cheio. Olha. Começou. Olha que coisa. Olha que coisa. Olha que eu tô pra explodir. Pra explodir. Alô? Não me ligue mais. Não me ligue mais. Tá entendendo? Tá vendo?